Sejam muito bem-vindos ao Depois do Nexus. Temos os nossos finalistas do MSI 2018 definidos. RNG de um lado contra Kingzone do outro. Kingzone que venceu hoje por 3-1 a Flash Wolves, a matadora de coreanos, que faltou a aula aí e não veio matar os coreanos hoje. E eu, claro, tenho os meus convidados aqui para falar um pouquinho sobre essa série. Mitológico, que está aqui comigo narrando essa partida. Mandou bem demais, 3-1, favoritismo. Kingzone chega a favorita pra você? Não. Eu acho que não. Acho que, se bem que a RNG também não fez um jogo maravilhoso no dia de ontem, né? Então, pra mim, tudo pode acontecer nesse dia de amanhã, sem favoritos. Final boa é final assim, né? Sem favorito, a gente não sabe o que vai acontecer. E ele, que veio aqui, veio fazer o Depois do Nexus, eu convidei, né? Como convidados e tal. Decidi trazer um analista aqui participar comigo. E aí, Melão, assistiu o jogo tranquilo? Não, conseguiu ver os detalhes? Tava dormindo até agora. Tava? Lógico que tava mesmo, tava. Pergunta. Conseguiu ver todos os detalhes? Sim, gostou da Kingzone? Gostei, finalmente. Acho que eles apareceram. Acho que tava sentindo muita falta do Khan e do BDD, e eles foram os grandes destaques dessa série. Por isso que foi uma série tão tranquila pra Kingzone, ao meu ver. E GSTV, Flash Wolves, que era uma outra Flash Wolves da fase de grupos e não conseguiu jogar da mesma maneira nessa MD5. Acho que, assim, a gente já tinha, claro, indícios, né, depois dos últimos dois dias da fase de grupos, mas o mais importante é que eu acho que a Flash Wolves deixou de explorar os pontos mais fracos da equipe da Kingzone. E mais do que isso, parece que não foram se adaptando durante o evento. Ontem a gente viu na série melhor de 5 também a RNG já um pouquinho mais preparada, escolhendo o lado vermelho, já entendendo um pouco melhor. E era para Flash Wolves, na minha opinião, também ter escolhido o lado vermelho. Eles tiveram dificuldade de draft. Bom, você aí de casa participa com a gente desse Depois do Nexus, como sempre. E eu quero saber a sua opinião. Quem vence? A Kingzone ou a RNG? Manda um recado lá pra gente com a hashtag Depois do Nexus lá no Twitter, beleza? Para os nossos convidados aqui de hoje. Então, já vamos falar dessa primeira partida de hoje, abrindo aí Flash Wolves contra Kingzone, Flash Wolves do lado azul, Kingzone do lado vermelho. E de cara, GSTV, já foi um jogo onde nós já vimos um draft totalmente diferente. Sim, a Irelia voltando a ser priorizada, né, Jax pra rota superior, então muitas mudanças e a Kingzone mostrando que estudou e tava preparado o que poderia vir. Tinha campeão pra jogar contra qualquer campeão que viesse da equipe da Flash Wolves, e até brinquei ali na análise que se a Flash Wolves vencesse da Kingzone com essa composição, era pra vencer de qualquer jogo. Era pra vencer qualquer jogo, porque tava muito redondinho o que a Kingzone tava trazendo pros jogadores deles e pra o que tinha a equipe da Flash Wolves também. E esse Ezreal, pra mim, apareceu nesse jogo pra não aparecer mais. Que não tinha mais que voltar nessa série o Ezreal, mas quem acabou não voltando foi a Irelia. E por um motivo a Flash Wolves, acho que desde o começo já tinha decidido que jogaria contra o Ezreal. Não acho que foi uma decisão tão sábia assim, mas a escolha deles, a preparação deles. Passou 4 jogos, eles venceu 3, né? Você continua na mensagem, STV, eles não. É verdade. Então você pode falar o que você quiser. É verdade. Ah, beleza. E Melão, eu bani o que eu senti... Você é um cara esperto. O que eu senti que travou foi o pick da Irelia, porque o pick da Irelia veio na primeira rotação de picks, né? Foi o terceiro pick do time da Kingzone. E aí deu uma travada, porque eles não sabiam se a Irelia acertou, pro CC meio. Aí eles picam a Thalia. Exato. Assim, todos os planos da Flash Wolves pra esse primeiro jogo foram pra si, pra ser, com o maior eufemismo do mundo, questionáveis. Tá. Primeiro, você escolhe o lado azul pra jogar contra Kingzone. Não. Você não faz isso. Você quer dar o counter pick. Você não vai se counterar de graça. É, né? Você quer dar o counter pick, principalmente no Khan. Sabe? O Khan tem um leque de campeões enorme. E você tem que ter um leque de campeões ainda maior pra você poder trabalhar com isso. E eles executaram o lado vermelho contra a Kingzone muito bem na fase de grupo. Aquele Yasuo em cima do Gnar. Ele pegou, vou pegar o Gnar, que é o mais seguro. Toma e Yasuo. Aí vem essa questão de deixar o Ezreal, que é muito questionável. Essa decisão de pegar uma Thalia em cima da Irelia. Ontem a gente viu o que a Irelia
faz com a Thalia. A gente sabe o que o Yasuo faz. O Yasuo, o primeiro lutador que apareceu contra a Thalia foi o Yasuo, né? Que foi exatamente na Coreia que apareceu. Foi o Kuro da Africa Freaks. E a Irelia vem pra trabalhar mais ou menos parecido com ela. Então você não vai pegar a Thalia. Você não vai. Você tá travando aquela Irelia no meio e tá tomando counter pick. Então esse primeiro jogo foi quase inganhável depois do draft. E eu acho que pra piorar, né, chefe, a Irelia pega dois abates com 5 minutos de jogo. Forte Blood, depois outro abate. Né? Ela olhou assim e falou, vou te matar. Foi embora, foi instantâneo, foi insta kill. O primeiro abate ela pegou num gank e o segundo foi indo pra cima da Thalia. E aí você cria efeito Blood de Neve, fica muito tranquilo pra lidar contra o Maple do outro lado. Apesar do Khan nessa partida não ter sido completamente opressor nessa rota do topo, ele fez o trabalho dele, principalmente nos atordoamentos. Nesse momento, é exatamente essa jogada. Ele entra na torre do Aglaia e fala, beleza, agora é com vocês. E aí a Kingzone completa muito bem, sabe? Então eles estavam muito cientes do que fazer. A Flash Office me pareceu que nas escolhas dos Pixie Bans, ela tentando reagir de algum jeito. Falou, meu Deus, o Irelia, um Jax. Pega alguma coisa pra não deixar eles saírem aí. Uma Camille, pra dar um ultimato Hextech, a parede da Thalia. Só que durante a fase de rotas, eles iam perder. Eles pensaram no depois, como que a gente vai parar eles? Mas num contra um, eles foram dizimados. É, né? Quando chegou 1-3-1, tinha um Jax de um lado, uma Irelia do outro, Jax forte, Irelia do outro. A Irelia nem splitou, né? Ela tava de incendiária, nem splitou. E o Jax, ele chegou uma hora que ele foi até pego na rota inferior, no split, mas e não tinha a pressão da Kingzone. Naquela hora eu falei, será mesmo que eles vão, sabe, perder e começar a ter dificuldade? Só que não, nem passou, ele só juntou com o time depois. Foi essa luta que a gente viu, dele atordoando 4, viu, Tichê? Não foram 2. 4? Eu falei, quatro. Pegou o time todo na hora. É, e ele falou 2. O time todo são 5. Mas não tava, quem tava ali na hora, filho. É que o Tichê só veio metade. Exatamente. O time todo que estava vivo, gente, tinha um morto já. Eu sou o apresentador do programa, obrigado. Pode parar de me zoar, por favor, se não, um convidado dócil pra participar. Skit, tomou que eu venho pra cá. E aí, GSTV? E então, não tinha muito o que a Flash Wolves fazer, tirando tudo não, isso, realmente, né? era um jogo bem difícil de ser vencido, aí até a hora que eles conseguem pegar a eliminação do Jax na roda inferior, mas acho que o problema da Flash Wolves, em um dos grandes problemas que foi refletindo nos outros jogos, é que a Kingzone tinha consciência disso e parece que a Flash Wolves não tanto, que a Flash Wolves tinha que ganhar cedo no jogo, tinha que dar um snowball, tinha que ser uma rota boa pra continuar levando essa vantagem, pra continuar tendo domínio, controle da partida. E esse jogo, você ter rotas que você vai perder, você tá entregando esse controle. E mesmo contra outros adversários, a Flash Wolves não fez boas transições quando eles não estavam com vantagem no começo. Eles não são um time que sabe segurar o jogo, tá com uma desvantagem de 2, 3 mil, dar uma controlada, ganhar em visão, ganhar em uma luta e aí conseguir virar a partida. Então eles tinham que ter tido estratégias que se encaixassem melhor com o melhor do jogo deles. Sabe um jeito que você jogar contra a Kingzone e você nunca vai vencer eles? Como? Se você tiver um matchup desfavorável na jungle e tiver um matchup no mid que você não tem prioridade de empurrar a rota. Você não faz isso contra a Kingzone. A gente viu, principalmente no último jogo, que a gente vai falar mais depois, como isso é impactante, sabe? E nesse jogo era isso. Pegaram o Skarn no blind, tomaram o Olaf, aí você tinha uma Irelia escolhida, aí vocês pegam a Thalia em cima, sabe? Tudo bem, que essa Irelia foi muito forte. Você tem um flex de solo lane do lado vermelho, é muito forte. Não tem muito o que a Flash Wolves possa fazer. Mas pegue coisas seguras. Não pega uma coisa que vai tomar um counter pick logo no meio. Logo tinha tanta no coisa meio. Aberta, não sei. Pega uma Cassiopeia, pega alguma coisa que pode travar, segurar, né? Alguma coisa mais segura. Sim. Bom, aí, o time da Kingzone abre 1-0 e nós vamos para o jogo 2. A Kingzone escolhe o lado e escolhe se manter do lado vermelho. Acabou o jogo aí. Um abraço. Deixar a Flash Ops lá. Podemos ir pro próximo já. Acabou o jogo aí. Eu quero uma análise. Vocês são as minhas análises? A análise é essa. A equipe da Flash Ops não conseguiu um draft tão bom assim. Teve todo aquele vacilo que o GSTV falou bastante, pegar uma Zoe muito cedo. Mas ainda assim, era um jogo que a Kingzone deveria sair na frente, enquanto a Flash Wolves deveria se segurar pra ir crescendo no jogo. Aí aos 12 minutos, a Flash Wolves escolhe uma luta, tenta comprar uma luta que nem era muito pra eles comprarem nesse momento. E a Kingzone aceita, a Kingzone tem uma execução horrenda. Parece a gente jogando ranqueada, velho. Pior do que isso, tinha. Pior. Aí a gente ganhava essa luta, Tichinha. Ganhava. E o que tinha é ruim. Isso. Então eles tiveram uma execução horrível. O Chef falou, aos 12 minutos, uma composição que tem que esperar pra crescer. Pega 4 abates, tá com quanto? 20 minutos, 6 abates. Não, acabou. Aí já tá. Ainda foi infernal primeiro. E essa luta foi legal porque eles tentaram lutar bem no pico de força do Israel, que ele tinha acabado de fechar a Trindade. O Vlad tava sem TP na rota superior. Só que o Gorilla, o que ele fez? Ele jogou um Skarner na cara do BDD, coitado. Ah, tudo bem, o BDD tinha o cronômetro, mas ele foi puxado pra bastante, seu cronômetro, depois não tinha o que fazer, né, GSTV. Então, esse jogo foi um snowball e a Kingzone é aquilo que a gente viu de Kabum contra o time da Turquia e tudo mais.
às vezes dá um snowball, uma vantagem cedo no jogo e o time sabe aproveitar, né? É, existem composições que você não pode dar vantagem no começo. Essa dupla que tá até aparecendo bastante aqui no Messide, Zoe e Ezreal, ela até tem um potencial de comeback se você tem uma desvantagem, porque eles conseguem alguns pick-offs, eles conseguem ter um poke muito forte. Então se você conseguir preparar a luta, se você conseguir causar dano no adversário, encaixar a bolha do soninho, encaixar um dano antes da luta começar, você pode ser capaz de garantir uma eliminação e tirar um pouco da pressão nos momentos do pico do time adversário. Mas realmente aquela luta ali já depois em seguida no dragão, que a Zoe fica totalmente à mercê do Skarner, isso já coloca mais vantagem, coloca mais coisa a favor do time da Flash Wolves. E o que é bem surpreendente pra mim, porque depois do primeiro jogo, com a vantagem de draft que teve o time da Kingzone, eu pensei, bom, agora o lado vermelho de novo, eles devem conseguir se organizar e 2-0 sem a Flash Wolves conseguir brigar tanto. E acabou acontecendo o contrário, eles que se acurralaram com essa escolha tão cedo das 8. Esse jogo foi tão atípico e terminou tanto naqueles 12 minutos que foi um 3-1 pra Kingzone. E essa vitória da Flash Wolves foi o jogo mais rápido da série. Sim, sim. Então mostra como realmente foi atípico, como realmente a Kingzone é um time superior a Flash Wolves nesse ponto, numa melhor de 5. Por isso que eu fiquei bem na dúvida. Quando terminou o jogo, eu falei, eu quero saber se foi realmente a questão da composição ou se foi um erro grotesco por parte da Kingzone. Foram só vários, né? Não foi só esse. Não, tiveram vários erros. Foi um jogo cheio de erros. Mas isso aí realmente acabou. Isso aí era só dar uma estourada no pistol e ir embora, acabou a luta. Mas ele quis comprar... É, deixa morrer só o gorila. Morreu o gorila ali. Talvez tá bom, o Prey, né, fosse morrer. Não, o próprio gorila, o início da luta, ele tá atrás do pistol. Ele estourava, acabou a luta. Mas ele foi, usou o ultimate, usou o dash, flash pra trás. Aí ele usou o pistol. Aí foi uma complicação muito grande. Quem tá na tela aí, palpite? Conseguem ler? Alexandre Trevisan. É, o nosso não grande consigo skit. Ler. Não consigo ler. Eu também não, não consigo ler, mas ah, beleza. Tá ali, né? É o skit eu participando com a gente que aí. Ah, alguém vence. Ele acha que a Kingzone vence. Ele acha que o time da Kingzone vence, mas ele vai estar da torcida pelo time da RNG. Ah, então, tá. Kingzone 3-0. Então, e a RNG 3-0. Ela acabou de falar. Peraí. Eu quero aqui um pedido de desculpas coletivo. Por quê? Porque acertei o palpite ontem e hoje, tá certo? Acabou ontem, a maldição. Não, ontem, Você quer. Acabou a maldição. Você quer parabéns por acertar a RNG contra a Fnatic. Não, é ontem. Você quer parabéns. Cravei os dois placares. Eu quero pedir desculpas coletivo. Pelo amor de Deus. Ficaram me difamando aí. Eu tava em outro continente. Ele, de 18 dias de transmissão, ele errou 15. Tá acertando dois, falta mais um. Não, não, mas o 3-0 ontem não conta. 3-0, velho. Bom, gente, vamos passar pro terceiro jogo. Empatou o time ali da Flash Wolves. Dá uma pequena resetada. E reseta também porque mudam os lados de SCV pra esse terceiro jogo, né? E a Flash Wolves resolve escolher o lado vermelho pra tentar abusar de tudo isso, ter um draft ainda melhor. Mas no jogo não foi isso que a gente viu, porque eles deixam de novo passar o Ezreal, acabam focando ali. Aí se pegam numa situação de ter que pegar um Lee Sin na jungle. Não conseguem jogar muito bem. É, basicamente nesse jogo a Kingzone teve 5 bans na primeira rotação, graças à ajuda aí da Flash Wolves, que baniu também a LL e o Graves, né? Baniu duas coisas que poderiam se ajudar, poderia ajudar o time deles estando no lado vermelho, e eles conseguem completar o show aí de draft com o Sion na rota superior. Péssimo draft. Contra o Jace. O lado vermelho tá muito forte, eles não usaram nada bem esse lado vermelho, como você falou, esses bans de Graves e Irelia do lado vermelho não precisava. Sim. Aí eles têm um first pick no Zil, eles voltam de Kai'Sa e... mais que isso, olha os bans. A Kingzone baniu Skarner, Kha'Zix, Xin Zhao, e aí a Flash Wolves baniu Graves. Então assim, basicamente passou o Trundle, e aí eles deixam o Trundle pra Kingzone. Não tem campeão pra jogar contra esse Trundle. Exato. E aí você volta de Kai'Sa e Braum. Por que você tá querendo escolher tão cedo isso daqui? Aí depois a Kingzone escolhe Trundle e Thalia. Daí a escolha da Flash Wolves é, ou eu pego alguma coisa aqui de jungle, e que nem tinha, assim, meu Deus, uma grande escolha. Sim. Mas eles foram pro Yasuo, que também não teve impacto nenhum, sabe? Então isso. Os planos de jogo, as prioridades da Flash Wolves nessa série como um todo, estavam bem ruins. E também ontem na RNG também tava um pouco, sabe? Eu também não concordei com várias prioridades da RNG, achei bem estranhas. Então, mas eu duvido, por exemplo, que vai ter Ezreal na mão do Prey amanhã. Não vai. Assim, se tiver também, eu me recuso a assistir aquele baniu jogo. Ontem, não vai banir, né? Baniu contra o Wreckers. E ele jogou, na verdade, algumas partidas, né? Mas eu também acho que não vai rolar, diga. O stack aí das paredes aí, realmente, uma execução feia. Essa daí, coitado. Porque, bom, gente, tem duas paredes, cada um usa uma hora, né? Os dois pra parar mesmo o ultimate, aí fica difícil. Então, vindo esse momento do jogo, Melão, parecia que o time da Flash Wolves ia até conseguir vantagem. Pô, a Kai'Sa pega vantagem cedo no jogo, né? Tentar conseguir. Mas a Thalia, o BDD, foi... eles foram demais, né? O ponto todo é que eles foram responder em cima o tempo inteiro, né? O Khan tava com o melhor campeão dele e o BDD tava com... acho que a melhor campeã dele.
E o lance que eles ganharam foi esse. Porque o Prey tinha morrido, ele tá vendo que tá morto. Ele vai usar o teleporte na rota inferior. Então ele segura a torre. A resposta é muito rápida da Kingzone. Eles já respondem. E como ele tinha um TP, ele consegue segurar a torre. Ele sai na frente com o First Tower, né? Sai na frente com o bônus. E aí é um snowball muito, muito, muito grande. E esse Lee Sin, sabe? O Lee Sin já não era a melhor escolha. Ele faz o Lee Sin tanque. Não tem um impacto tão grande no jogo. Realmente, como eu disse, não dá pra você ganhar da Kingzone se você não tiver uma matchup favorável na selva e uma prioridade de empurrar no mid. Eles tinham a prioridade no mid, mas não tinham uma matchup favorável na selva. O Mojin, em relação ao todo assim, foi muito mal, né, Shep? Ele foi quebrado, né? Ele foi forçado em diversos jogos, era triplo ban na selva logo de cara. Isso. Aí a Kingzone conseguia pegar o que precisava e ele ficava fora do jogo. Então, realmente, ele foi forçado muitas vezes a não participar. Nesse jogo ele não conseguiu fazer muita coisa. Esse último jogo ele também não fez muita coisa. Então, assim, eles viram qual era o caminho de quebrar o ritmo dele. O Pinot é um jogador que, quando consegue ter até um matchup favorável, ele já vai muito acima. Mas se do outro lado o inimigo dele não vai ter quase nenhum recurso para dar combate, eu acho que a expressão perfeita do que a gente pode ver disso tudo foi a última partida, que ele, o Mojin, não fez nada. Era o tempo inteiro, os 3, 4 minutos iniciais, foi invasão no top, invasão no bot, dois níveis de diferença com 5 minutos de partida. Então a Kingzone soube ler direitinho quais eram os pontos da Flash Ops que eles precisavam neutralizar para ter o melhor jogo possível. Estamos com imagem então desse quarto jogo, né? Estava 2-1 para Kingzone, volta a se inverter os lados, Kingzone volta para o lado vermelho, Flash Ops volta para o lado azul. E meu Deus do céu, o Pinot e o time da KZ não deixaram o Mojin jogar com o jogo. Esse foi o jogo mais Kingzone da Kingzone na MSI. Sabe, foi assim. Sim. Que a Kingzone foi campeã da LCK perdendo duas séries. Sendo que uma delas foi logo da estreia que o Khan tava suspenso. Então perderam só uma. Tá bom. Sabe? Uhum. E foi por isso, por causa desse jeito de jogar, desse estilo de jogo, dessa velocidade, dessa leitura, a maneira como o Pinot entra na selva com a pressão que ele tem, os laners, os melhores laners da Coreia. Ele ajudou demais. Exato. É por isso que esse time veio tão hypado pro MSI. É por isso que esse time é muito bom e foi um dos campeões mais dominantes da LCK dos últimos anos. Esse time é incrível. Por causa dessas partidas como essa. Esse foi o jogo mais limpo da série pra você, pro time da Kingzone? Foi. Do lado de Deus. É um dos mais limpos do MSI. Mas que, na verdade, só aconteceu uma vez. Não teve. Não me recordo de outro jogo tão bem feito do time da Kingzone no MSI, talvez no primeiro dia, mas. Não acho que agora isso aí vai virar regra. E ainda mais que. Pra mim, o Prey tá muito à parte. Tá muito abaixo do que a gente espera do Prey. Pra mim, a pior apresentação internacional que o Prey teve já nos últimos anos, todos esses anos que ele tá chegando no alto nível. Ele que sempre foi uma das grandes referências desse time, não tá sendo essa referência. Não é em torno dele que o time joga. Parece que esse Ezreal tá sendo a única coisa que ele consegue se apoiar ainda pra conseguir fazer um jogo bom. E os outros jogos dele, ele não tava aparecendo, não tava conseguindo desenvolver. Até quando ele pegou o Kai'Sa, ele não foi bem. Exatamente, né? Essa é uma série que. Eu queria ter visto o Bano Ezreal pra sentir se realmente aonde que tava o ponto dessa dependência com o Ezreal pro Prey. Se era realmente ele precisando muito, se o time ia conseguir se virar com outro campeão. Acredito muito que amanhã isso não vai acontecer, então eles vão ter que dar um jeito diferente. Espero ver o Prey jogar finalmente. Apesar de que o Uzi respondeu com Caitlyn, né? Contra Ezreal, contra a Fnatic. Eu senti deixou. Muito. Mas se fizer isso, a Kingzone ganha mais tranquilo ainda. Eu senti muito na equipe da Kingzone de tentar forçar, às vezes, a referência no Prey. Algumas vezes eles queriam que o Prey fizesse as jogadas, ele estava causando muito dano em alguns jogos, né? E talvez darem o Ezreal pra ele toda a partida foi pra tentar dar uma moral elevada pra ele, pra ver se ele vinha renovado pro jogo de amanhã. Porque realmente eu sentia que eles queriam entregar para ele uma responsabilidade de dano em algumas partidas, só que ele não estava correspondendo com isso tudo. Assim, eu concordo em partes com você, porque essa Kingzone, talvez foi na final que ele teve um acesso à Kai'Sa, que ele acabou sendo as referências com a Kai'Sa, mas fora isso, o grande trunfo dessa bot lane deles era jogar sem recurso, porque a principal referência do time historicamente é o Khan, é jogar pro Khan, com a entrada do Pinot. Ele também vira uma referência, como a gente viu nesse jogo. O pior como que só jogaram joga nesse pra ele. Oi? Né? O único jogo jogado pro Khan foi esse último também. Mais ou menos, não. Esse último não. O de Jace foi o que mais jogaram DJ, pra verdade, ele. Sim. O de Jax acabou sendo outras coisas no jogo que o plano mudou. Mudar. E aquele, né, o segundo nem rolou de volta. Né? Mas o grande ponto é. O Prey jogando de uma maneira solitária, por isso tá tão bom esse Zreal de teleporte pra ele, que ele pode ficar sozinho, pra soltar o gorila pelo mapa, e o BDD servindo de ponte, ou para o Pinot, ou para o Khan. Então esse é o grande jeito de jogar. Mas o que eu concordo em partes é que realmente o Prey não tá sendo o Prey
com pouco recurso, como a gente estava vendo. Porque você pega, antes de começar o MSI, você pegava os gráficos de dano e recurso de todos os atiradores, o Prey tinha uma porcentagem de recurso que era ridiculamente baixa. É um coeficiente, né? É. Então ele tinha, não lembro, acho que era 26% do farm entre 15 e 30 minutos de jogo, que é onde você realmente vê quem pega o recurso, enquanto outros atiradores, como Reckless, Double Hit, tipo 30%+. E ele tinha, era o segundo que mais causava dano. Esse é o Prey, é o cara com pouco recurso que fazia muito. A gente tá vendo, sim, o cara com pouco recurso nesse MSI, mas tá fazendo tanto assim. Mas eu acho que esse Zero é tão bom na mão dele por causa do teleporte que ele fica mais sozinho ainda. É, vamos ver se vai conseguir. Vai enfrentar um Uzi, que é a referência, um cara que brilha, que todo mundo vê, que tem 38% de dano, que é a RNG em si, praticamente. Uma coisa que vai ser legal de ver amanhã é tentar entender realmente qual que é o meta. Porque o Melão tá falando tanto recentemente sobre o meta ser uma coisa só. Né? Não é assim, o meta do time, o que cada um faz. É o mais forte. Então a gente vai ter um choque de dois estilos diferentes, dois times que jogam de formas diferentes. A gente tá vendo a Kingzone jogar de uma forma mais próxima da Fnatic, com o meio habilitando as rotas laterais, habilitando o Khan, habilitando o Prey, mas a referência não sendo necessariamente o atirador, enquanto a RNG é um time que joga muito para atirador. Joga totalmente para atirador e dificilmente usa as outras referências. O LED me apareceu pouco como referência, como recurso nesse MSI. Eles tinham mais o Zitai para usar na LPL. E aqui, como eles trouxeram os dois caçadores, eles não têm um jogador de recurso na rota superior. Então eles precisam apostar bastante no uso. A gente vai ver esse choque, acho que vai ser uma coisa bem legal de ver. É, vamos ver se eles também podem alocar o recurso mais na selva, né? Mas é que o grande ponto... O grande ponto, assim, o Let Me não tem tempo pool pra não ser abusado pelo Khan. Ele não tem. Do lado azul, do lado vermelho, ele não tem esse tempo pool. Ele é um cara de tanque. Se ele for de Shen, de Maokai, qualquer coisa, ele vai ter algo pra ser abusado. Ele vai ser abusado. Vai ter que ser obrigatoriamente no Uzi mesmo. Alguma coisa. MLXG e Karsa não jogam a altura do Pirat. Não jogam. O Pirat é o melhor jogador entrando, pressionando, pegando recurso. O Xiaohu, ele não joga com o leque de campeões para segurar essa pressão do BDD. E eu não consigo ver algum jeito deles conseguirem chegar num ponto do jogo pro Uzi tá habilitado, sabe? Porque todos esses elementos, assim, alguma coisa bem complicada pra RNG. Ontem eles tentaram mudar esse jeito de jogar, não 100% em cima do Uzi. Foi muito bom, mas foi contra a Fnatic. Bom, nós vamos ver bastante isso amanhã, a partir das 7 da manhã, mas antes eu quero os meus palpites aqui. GSTV, qual que é tua? RNG. Quanto? 3-2. 3-2. Difícil? Complicado? É, vai ser difícil pra eles, eu vou estar só assistindo. Pra você vai ser fácil. É, eu não vou fazer nada. Tá, vou assistir. Melão. 3-1 Kingzone. 3-1 Kingzone. A maldição acabou, meu amigo. A maldição acabou. Chepe, mitológico. 3-0 Kingzone. 3-0 Kingzone? É. Eu fiquei na dúvida, fiquei na dúvida. 3-0 Kingzone. Eu vou de 3-2 Kingzone, que eu quero participar dessa brincadeira aí. 3-2 Kingzone. Nossa, agora você... Eu escolho o que eu faço aqui. Chefe, muito obrigado. Melão, tá se achando muito, né? Pelo amor de Deus. Valeu demais. Vai pra cortar essas asinhas aí. Só porque GSTV. Tá tendo todo dia depois do Nexus. GSTV, valeu demais. Obrigado. Obrigado a todo mundo que assistiu também. Lembrando que hoje, a partir das 6 horas da tarde, tem retransmissão aí dessa segunda semifinal. E claro, amanhã, 7 da manhã, grande final da MSI 2018. RNG contra Kingzone. Descobriremos aí o melhor time do mundo. Valeu, bom dia a todos e até a próxima. Tchau, tchau.